que é a varíola e por que é conhecida como varíola dos macacos? A varíola dos macacos é uma infecção por um vírus que foi detectado a primeira vez em 1958 num grupo de macacos. Eles tiveram a doença, mas quem transmite a doença sem ter sintomas são os roedores. O primeiro caso em humanos só apareceu em 1970. Então é importante a gente deixar claro que os macacos não têm responsabilidade nos casos de varíola dos macacos atuais.